Vai lá. Mas boa tarde. Primeira pergunta, sim, é meio que inevitável, porque ontem veio toda a diretoria aqui falar sobre questão de salários atrasados, os jogadores não falaram ontem, e aí ficou mal entendido se havia ou não a determinação que os jogadores não tocaram no assunto, que é um assunto que obviamente incomoda. Se você se posicionasse, já que você está aqui na coletiva, sobre essa questão de salário, se o grupo está chateado com isso, se o grupo está confiante na que a diretoria vai resolver, o que a diretoria passou. Se houve essa determinação para vocês não falarem sobre o assunto, queria que você explicasse, já que você é um dos líderes do elenco. Boa tarde. Claro que todo mundo está chateado, né? Todo trabalhador trabalha, quer ganhar o que é seu direito. Todo mundo tem família, depende disso. Mas a diretoria já conversou com a gente, todo mundo já está ciente que está atrasado, sim. Mas agora é deixar pela direção resolver essas coisas que já estão correndo atrás. O que resta para a gente, jogadores, é aguardar a posição deles e se resolva o quanto antes para a gente não perder o foco. Você teve aquele problema com o grupo, depois que tem reintegrado, aí teve problema de lesão. Como está a tua cabeça para essa reta final de campeonato? Você está afim de jogar, está querendo recomeçar tua temporada agora nessa reta final de estadual? Acredito que não tive problema nenhum com o grupo, foi realmente com a comissão que passou, mas ficou para trás já. Pedi desculpa para meus companheiros, que é para eles que eu devo. Sem eles eu não consigo nada sozinho. Agradeci já a oportunidade que o Milton me deu de voltar a trabalhar, fazer o que eu mais gosto. Realmente estou muito focado, estou feliz de estar fazendo o que eu gosto, que é treinar e jogar. Nessa reta final, como você disse, para mim é uma oportunidade muito grande de mostrar o valor. E quero muito conquistar esse título aí, que vai ser muito bom para mim, para meus companheiros e para o clube. Então eu estou muito focado, sim, estou querendo bastante. Por isso mesmo que esse negócio do salário aí, pela cabeça que o grupo tem, não vai afetar dentro de campo. Mas a gente espera que se resolva o quanto antes isso aí. Mas a gente está bem focado para essa reta final. Os outros clubes tentaram se reforçar, o Náutico conseguiu ainda trazer o Suellington, né, nessa reta final. Você acha que o Náutico hoje tem um grupo que pode ser campeão pernambucano, que vai brigar? Claro que vai, mas tem um grupo pronto já para brigar pelo título do pernambucano, que é o que vocês disputam, mesmo sem contar com novos reforços, com jogadores que saíram do TM, como você voltando, Rodrigo Souza, Dudu? O grupo tem muita qualidade, Não tenho dúvida nenhuma que a gente tem condições de ser campeão, sim, respeitando os adversários. Todo mundo sabe da potência dos clubes, que está brigando pelo título também. Mas o Náutico merece, a gente vem trabalhando para isso e a gente vai buscar esse objetivo, que vai ser muito bom para todo mundo. Você acha que o Náutico leva vantagem para a semifinal em não estar jogando agora? Claro que todo mundo queria jogar, mas são 10 dias de preparação para uma fase final de campeonato. Você acha que o Náutico leva vantagem nessa questão? É difícil falar se leva vantagem ou desvantagem. Todo mundo quer jogar, né? O ruim é ficar só treinando. Todo mundo quer estar jogando, mas a gente está preparado. Não vem a hora de chegar ao jogo do Central primeiro, que é o primeiro objetivo, depois o Santa Cruz, e depois vamos pensar na semifinal. Mas o grupo está bem focado nisso e a gente merece esse título. Mas vamos pensar jogo a jogo. Mas a qualidade da equipe, a gente tem total condições de ser campeão. Maílson, você nota alguma evolução da parte administrativa do Náutico do ano passado para cá? Olha, tive o ano passado e a direção vem fazendo tudo que pode para conseguir pagar os salários em dias. Não só o clube do Náutico, mas tem muitos clubes também que vêm tendo muita dificuldade. Mas é um direito que a gente tem, todo jogador, de receber. Claro que todo mundo fica chateado quando atrasa, mas a pergunta que você disse do ano passado para esse é difícil falar, porque já passou, não volta mais, e a gente quer que se resolva esse ano para decorrer do ano não aconteça de novo, para não atrapalhar os jogos, que daí o maior prejudicado é o clube mesmo. Você vê o time bem caminhado para disputar uma Série B, já que é o principal objetivo do Náutico, de acordo com a própria diretoria, voltar à primeira divisão, quando haveria uma receita maior e quando o clube poderia respirar até de uma forma mais aliviada financeiramente? Você vê o Náutico preparado para a segunda divisão, para brigar pelo acesso hoje? Todo mundo sabe da pancada que foi não ter subido ano passado, todo mundo reconhece isso. Ficou muito próximo e é o segundo ano seguido. Então todo mundo sabe do impacto que deu isso.
mas já passou também, como eu disse. Tem que pensar daqui pra frente, pensar em tentar ganhar o Campeonato Pernambucano e depois o objetivo da Série B, que é subir. É jogo a jogo, tem que pensar assim, não tem como ficar comparando o ano passado que não volta mais. Mas fala de você especificamente, toda uma partida foi no dia 5, né, contra o Sport, para a partida central, vai fazer um mês que você está sem jogar. Quanto isso pesa na questão de ritmo de jogo para você? Ah, pesa sim, mas agora estou treinando normalmente com bola, vou pegar ritmo de jogo nos treinamentos, no coletivo, para quando chegar no jogo do Central estar preparado, poder ajudar a minha equipe. Depois tem o jogo do Santa ainda, antes de chegar na semifinal. Acredito que até a semifinal vou estar 100% sim. Quero ajudar muito os meus companheiros e a equipe do Náutico. O que você acha desse meio de campo? A gente que está lá de fora fica idealizando um time ideal do Náutico. O Milton vem jogando com o Losango, o Rodrigo de primeiro volante, o Marco Antônio de um lado, o Dudu na frente. Essa tua vaga tá faltando você ali nessa outra ponta e tem condição de jogar, já que vocês todos são habilidosos e não tem como a marcação com um ponto forte? Condições todo mundo tem de jogar, né? Como você disse, tem vários jogadores ali de qualidade no meio campo. Aí quem vai decidir mesmo é o Milton. Se ele optar por mim ali, vou estar muito feliz, vou tentar corresponder da melhor maneira possível. Todo mundo sabe da minha qualidade, não vai ser diferente, vou tentar dar meu melhor cada jogo, cada treino. Mas ele testou vários jogadores ali no meio campo, né? Você citou três aí, mas ele testou o Cal, testou o Darlan, e todo mundo deu conta do recado. Então quem ele optar aí para essa reta final aí, tenho certeza que cada um vai dar seu melhor e quem vai ganhar vai ser a equipe. Maílson, boa tarde. Dois pontos que eu queria ir contigo para você tentar abordar. Primeiro, lógico, esses dias são benéficos para você, porque você está voltando, aproveita para pegar um pouco mais de treinamento e também tem essas partidas aí até a semifinal. Nesse período que você esteve fora, lógico, você estava aqui trabalhando, conversando com o pessoal, no que pesou a tua ausência fora do time, no que você viu que poderia ajudar um pouco mais, aquele passe eu acertaria, aquela colocação ali poderia aconselhar os jogadores mais novos, o que é que você acha que você fez mais falta a esse time do Milton Cruz? Desculpa, mas é difícil uma resposta concreta no que eu poderia melhorar, porque eu achei que a equipe em muitos jogos foi muito bem, como eu falei, testou vários jogadores ali na funções, né? E cada um tem uma característica diferente. Então é difícil falar o que eu poderia ter acrescentado. Eu sei da minha qualidade, do meu potencial, e eu sei que eu posso ajudar muito, sim. E vou tentar contribuir da melhor maneira possível para quem ganha seja o Náutico. Então, onde ele optar por mim, se ele me der essa oportunidade, vou tentar dar o meu melhor. Mais alguém? Mas na semifinal do Pernambucano, o Náutico vai até lá. O Náutico vai ter um jogo contra o Central, que vale muito pouco. Assim. Se ela já está eliminada, o Náutico já está classificado. E depois vai ter um clássico com o Santa Cruz, que também, para efeito de classificação, vale muito pouco. Então, assim, você não tem que, em termos de competitividade, já que Santa Cruz e Sport ainda estão então em mata-mata da Copa do Nordeste, que vai ser importante, o Náutico perca um pouco assim, a questão de competitividade, se enfrentar, por exemplo, um Sport, um Santa Cruz na final, enquanto eles vão vir em ritmo de jogos decisivos, o Náutico vai vir num ritmo mais tranquilo. Isso, você acha que isso pode atrapalhar na questão, na hora do jogo, assim, em termos de competitividade? Não, nem um pouco, não vai atrapalhar não, porque você falou que vale muito pouco. Discordo, porque vale muito pra gente, é o nosso nome que está em jogo, é o nome do Náutico que está em jogo. Então todo jogo que a gente entra, a gente tem que dar o nosso melhor, a gente tem que buscar a vitória. Então por mais que ele esteja no mata-mata aí da Copa Nordeste, a gente vem se preparando. Então não vai ter dificuldade nenhuma pra gente não, a gente vai chegar pronto e preparado e forte. Depois de eliminados da Copa do Nordeste, vocês ainda têm interesse de acompanhar a competição? Você acha que tem alguém aí largando na frente para conquistar esse título do Nordestão? Eu acompanho sim, né? Sempre é bom olhar alguns jogos assim, ainda mais adversário que a gente vem jogando e vai jogar ali na frente. Agora, várias equipes aí que classificou têm méritos, então todas que classificou são boas, não vão chegar ali por acaso. Mas, do meu ponto de vista aí, Sport, Bahia e Vitória chegou mais forte. Beleza. Valeu.